Desde pequeno eu ando por cada canto deste estado. Sou Martim, trovador, e canto as glórias de um povo dedicado a preservar seu território das espécies invasoras que têm chegado. Sem ter quem lhes faça frente, eles se reproduzem livremente, consumindo do ambiente os recursos existentes. Vem, vem ajudar, vem, vamos juntos cuidar do nosso lar. Vem, vem ajudar a conservar. Vem, vamos juntos cuidar do nosso lar. Vem, vem cuidar do nosso lar. Impedir espécies exóticas de se espalhar. Espécies exóticas invasoras prejudicam a biodiversidade e a economia. Por isso, a SEMA criou o programa Invasoras RS. Acesse o site e saiba mais.